Noite de terça-feira em Goiânia. O espaço onde acontece a Feira Hippie recebe uma estrutura diferente, que logo atrai centenas de pessoas. Elas aparecem de todos os lados. Gente que vive nas ruas, que busca nesta época do ano um pouco de dignidade para enfrentar noites de frio intenso. Eu divido um cobertor para os meninos, aí fica um para mim com meu esposo e está fazendo muito frio, frio demais. Mas agora as coisas podem mudar. Agora as coisas vão mudar, em nome de Jesus as coisas estão mudando. Eu vim do Mato Grosso em busca de emprego, de uma nova vida. E no começo eu me encontrei em situação de ruas. Foi muito difícil, eu achava que era uma coisa. E na realidade, quando eu cheguei aqui, foi outra. Um gesto simples que aquece o corpo e a alma de quem precisa. Esse é o trabalho dos 70 voluntários do projeto Anjos da Madrugada. Com a chegada do tempo frio, o projeto arrecada e distribui agasalhos, roupas, calçados. Para pessoas como William Borges, de 50 anos. O morador de rua sabe muito bem o que significa esse momento. Não é todo dia que você ganha isso aqui. Às vezes você não tem isso aqui para dormir. Tem pessoas aí que não tem para dormir. Isso aí vai ajudar a esquentar um pouquinho hoje? Vai aquecer. São pessoas carentes, pessoas necessitadas. Nós sabemos que a fome, ela não está em quarentena. A fome, ela não está em isolamento. As pessoas que têm fome, elas precisam de um alimento, de uma comida. E nós estamos aqui fazendo esse trabalho todas as terças-feiras, do Anjos da Madrugada, trazendo esse alimento físico, a comida, mas também o alimento espiritual, que é a palavra de Deus. Durante a ação dos Anjos da Madrugada, que acontece em todo o estado, as pessoas ainda recebem uma refeição completa, kit de higiene, aferição de pressão e corte de cabelo. Para as crianças, pipoca e algodão doce à vontade. Essa mesma ação aconteceu simultaneamente em pelo menos outros 4 estados do país. Somente no ano passado, o projeto Anjos da Madrugada, criado pela Igreja Universal na década de 80, atendeu cerca de 1 milhão de pessoas em situação de rua. Aqui em Goiânia, os voluntários se reúnem uma vez por semana para levar, além de carinho, um pouco mais de dignidade para quem precisa. Essas pessoas, elas são esquecidas durante o dia por todo mundo, né? E quando a gente chega aqui, a gente dá atenção, a gente dá amor, a gente dá carinho, o sorriso delas já é algo assim muito grande, muito satisfatório para a gente, né? O projeto Anjos da Madrugada precisa de mais doações para ajudar mais pessoas. Você pode fazer a sua ajuda, a sua doação, procurando uma Igreja Universal mais próxima e fazer a sua doação, porque para fazer, nós dependemos muito das doações das pessoas, dos membros, dos voluntários, para fazer com que todo esse projeto se torne real.